Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time vou dar uma fugida com meu buquê, produção que não me veja. Mas olha só, gente, produzido pela Floricultura Fênix, que trabalha com paisagismo e design floral. Ui, vamos conhecer um pouquinho mais dos nossos modelos. Tudo bem, galera? Qual é seu nome? Saudade dele. Saudade, como é essa vida de modelo? Você já está nisso há muito tempo, você busca novos horizontes. Como que você está vendo tudo isso e o nosso concurso? Bom, é correria total, né? Mas assim, a gente está sempre buscando novas oportunidades aí. Eu entrei nesse ramo desde os 18 anos, tinha dado uma parada, agora com a oportunidade da Bigo, eu tô voltando aí com tudo aí. É isso aí, do Rio de Janeiro para o mundo. E você, qual o seu nome? É Tatiana de Mello. Tatiana, gente, Tatiana é muito linda, né? Quantos anos? Tenho 23. Você já é modelo há muito tempo? Sou modelo há muito tempo, eu sou natural de Pão de Açúcar, Alagoas, morei em São Paulo 10 anos e agora estou aqui no Rio de Janeiro faz 2 meses, estou fresquinha na cidade. Que ótimo! Estou amando, sempre fui modelo, sempre trabalhei de modelo. E você tá já, antes de começar, você já está arrasando, viu? Boa sorte! Obrigada, obrigada. Manda um beijo para sua cidade. Ah, um beijo para Pão de Açúcar, Alagoas, um beijão, todo mundo está mandando um abraço. É isso aí. E aqui mais um colega. Fala pra gente qual é o seu nome. Meu nome é Marlon Guimarães. Com relação ao modelo, vai ser minha primeira oportunidade. Já fiz curso já de modelo. Vai ser a primeira oportunidade. Meu ramo mais é atuar. Mas nós estamos aí, correndo atrás de tudo. É todo vapor, empolgação total. Vamos lá que vai dar certo. É isso aí. O Marlon é um dos nossos grandes atores aqui da Beagle Filmes. Porque a Beagle, ela atua em vários setores artísticos. A gente também trabalha com filmes, com peças, e ele é um, faz parte do nosso elenco. Boa sorte a todos. E agora eu tenho o prazer de entrevistar minha querida atriz Neuza Costa. Tudo bem, Neuza? Quero ressaltar que a Neuza agora faz parte da produção da Beagle Filmes, além de ser uma das atrizes da peça Santa Mulher Rita de Cássia, que vai estrear agora no segundo semestre de 2015. Me diz uma coisa, o que você está achando do evento? É um evento que promove, né, novos talentos, dá prêmios. É verdade, eu estou assim deslumbrada, porque isso aí só estava sendo possível acontecer na minha vida depois que eu entrei para a Beagle, né? E eu faço questão de sempre estar presente, prestigiando essa empresa maravilhosa que tem realizado muitos sonhos na vida de muita gente. Eu concordo em tudo que a Neuza falou e assino embaixo. É a Beagle Filmes revelando talentos do Brasil para o mundo. E aqui eu tenho o pai e a filha presentes no evento da Beagle. Me diz uma coisa, Mário, que também é ator, diga-se de passagem, não é isso? É uma honra a gente estar aqui com você. O que você acha de o pai, os pais, enfim, o responsável estarem presentes em um evento relacionado à imagem da criança, à imagem do adolescente? Porque aqui a gente tem adultos, crianças, adolescentes. O que você está achando de tudo isso? É, tudo de bom, né? A gente tem que dar apoio ao filho quando ele quer, a gente não pode dizer que não, né? Então, a gente vai dar um incentivo para ela, é o que ela quer, então, um incentivo. É isso aí, os pais têm que incentivar a carreira do filho. Não é isso mesmo? Qual é seu nome? Mostra, agora se mostre para o mundo. Qual é seu nome? Quantos anos? 13. E o que você acha desse evento? Você acha que a Beagle, através desse evento de hoje, está proporcionando aos participantes? Ah, a gente pode mostrar até nossa imagem. E é legal. Exatamente, divulgar a imagem para o mundo. Então, gente, boa sorte, meus parabéns e segue daí. Alô, Brasil! A Beagle trouxe hoje como convidada a Rita Cadillac. É muito prazer. Prazer é meu.
Rita, me diga uma coisa. O que você está achando da Big Old Filmes ter convidado você para participar do filme Sangue Doce, que é um longa que aborda temas tão, tão delicados, né, atualmente? Adorei o roteiro, pelo menos, agora, o argumento que a gente escutou, a gente está em negociação, mas eu adorei. É uma ótima oportunidade para a gente conhecer um pouco do trabalho dessa grande artista, que já tem um nome tão marcado no mercado artístico e agora mais essa contribuição para o cinema. Me diga uma coisa, Rita, para quem está começando agora nessa carreira, você tem algum toque para dar? O que, que a gente pode aprender com Rita Cadillac nesse momento? Não, eu acho que quem quer começar uma carreira artística, em primeiro lugar, tem que se dedicar completamente a isso. E tem que ter a certeza que é isso que quer, porque você vai encontrar muitas pedras pelo caminho. Então, não é um mar de rosas, não. É muito bonito, é um glamour lindo, porém tem muitas pedras. Então, você tem que estar consciente disso e saber se é isso mesmo que você quer. E você foi uma vencedora. A gente tem muito orgulho da tua presença aqui, sabia, Rita? Que bom, obrigada. Mas eu não sei se eu fui uma vencedora. Eu trabalhei para ter o meu nome, graças a Deus, são 43 anos de carreira, então eu acho que já estou, mas eu, até hoje eu tenho pedra para pular, né? Então a vida é essa. É, até porque não há vitória sem guerra, e a gente vence as batalhas. Foi um prazer, é a Big Old Filmes, diretamente do evento Fashion Model, para você. Atenção, Brasil! Estou aqui com a Ariane Nogueira. É um prazer, Ariane. Tudo bem? Tudo bem, meu amor. Bom, hoje aqui no evento da Beagle, a Ariane vai ser jurada de um concurso. E, Ariane, me fala uma coisa. Você já tem experiência com beleza? Você é uma mulher top? Me diga uma coisa. Para a galera que está começando, que conselhos na carreira artística mesmo você poderia dar, assim, de toque para que eles seguissem? Porque tem muita coisa que a gente vê por aí acontecer, né? Primeiramente, obrigada pelo convite. Então, eu como já estou um tempo, né, nessa área, eu aconselho muito a humildade, primeiro de tudo. E o carisma, né? Você tem que estar sempre sorrindo, carismático com as pessoas. Isso é que vai te levar para frente. Não adianta você ter beleza, você ter postura e a postura mesmo de ser bom. Porque o povo é que nos mantém. Então, eu acho assim que o carisma é primordial. E carisma, Ariane tem de sobra, né, gente? Me diga uma coisa, de concursos de beleza, tem alguma curiosidade que você possa nos contar? Alguma coisa que você presenciou? Conta pra gente algum toquezinho inusitado que você já tenha visto. Ai, não me lembro, assim, tem várias coisas, né? Agora, assim, tem, assim, essa... É que a gente tem tanta coisa que a gente vê, né? Tanto boas e bizarras, então... Tem muito. Ok, Ariane. Olha, espero que vocês curtam, então, você e sua equipe. E vamos seguindo com o nosso evento da Big Old Filmes. E aqui no evento Fashion Model, eu tenho a honra de estar com o Ricardo Zimmer, meu diretor querido. Como vai, Ricardo? Boa tarde, Dani. Muito bem. E esse espetáculo, né, que a Big Old está proporcionando, esse evento... de modas, de modelos, de desfile, e que também tem a ver com cinema. Né? Uma das que serão selecionadas também poderão participar num dos filmes. Então isso é interessante, é uma oportunidade. Exatamente. E se a Big Old está querendo divulgar do Brasil para o mundo os seus modelos, seus atores, nada melhor do que ser dirigido por Ricardo Zimmer. E me diga uma coisa, a pessoa que ganhar... Né? São várias etapas, são vários prêmios. A pessoa que ganhar a parte onde vai poder participar de um de seus filmes, você já tem em mente qual vai ser a produção? Não, em mente não tenho, mas ela vai necessariamente teria que participar de todo um laboratório, uma preparação. Né? Interpretar no cinema é completamente diferente de fazer um desfile, enfim. Então a pessoa, se ela tiver noção, alguma noção, é mais fácil. Se ela não tiver, ela tem que ter um preparo. E essa preparação, ela exige um certo conhecimento e contato com essa arte de interpretar. Mas eu acredito que se ela tem
toda a disponibilidade, ou ele, ou, enfim, o modelo que for selecionado e gostar dessa carreira, vai com certeza passar o melhor e vai também ter uma oportunidade de trabalhar num filme, num projeto ousado, digamos assim. E para a pessoa que for selecionada é um desafio, e isso é o que importa. E, olha, nós temos aqui, além de modelos, eu andei conversando nos bastidores, nós temos atores que estão ansiosos por uma oportunidade. E já pensou estrear no cinema? Show! O cinema, ele fascina, né? Então, eu acredito que seja um momento especial para essas pessoas, mas também eles têm que ter a disciplina e a dedicação, porque a carreira de ator não é tão simples como parece. É verdade, as pessoas olham só para o glamour, mas não sabem todo o profissionalismo que tem por trás, né, de cada cena, de cada produção. Eu me sinto honrada, Zimmer, com a sua presença e fazer parte também agora da Beagle. Foi um prazer. Obrigado e seja sempre bem-vinda e que todos os holofotes estejam sempre iluminando a arte. É isso. Obrigada, até loguinho. Estou de volta aqui com o nome Fashion Mário Vilar, muito prazer. Obrigado. É, o Mário, ele é um cabeleireiro super requisitado. Está hoje presente aqui no nosso evento, vai fazer parte da comissão julgadora, não é isso? O que, que você vai olhar assim? Fala pra gente, eu tenho curiosidade. Você presta atenção mesmo nesses detalhes de cabelo, de tendência? Como é que é? Sim, como eu sou cabeleireiro ou profissional da área da beleza, então o que eu vou mais avaliar hoje é cabelo, make e desenvoltura das modelos, postura, elegância, simpatia. É isso aí. Ai, eu tô ansiosa, gente, pelo resultado do desfile. E me diz uma coisa, você acha importante uma empresa como a Beagle, que começou com eventos, né, eventos e filmes, inclusive, e agora está com essa dimensão de eventos de grande porte, valorizando o talento brasileiro, divulgando, né? Você acha isso importante? Eu acho, porque nesse momento de um desfile, uma promoção, um desfile como esse, ele pode promover um grande modelo que esteja no anonimato, né? Uma grande oportunidade, eu acho. Aqueles diamantes que precisam ser lapidados, não é isso? Com certeza. Eu acho que esse pode ser o momento da grande... de encontrar um grande modelo. Olha, eu também acho, viu, gente? Foi um prazer. E olha, tô ansiosa para ver o seu julgamento aí sobre os nossos modelos. Vamos seguindo. Eu estou aqui com o Eduardo Araújo. Ninguém mais, ninguém menos do que o precursor dos desfiles plus size. Ele é produtor de modelos plus size no Brasil. É uma honra, Eduardo. Tudo bem? Obrigado, eu estou feliz de estar aqui, já cheguei aqui encantado com a casa, que a casa é maravilhosa, eu sou do Rio, né? E aí a gente conhece pouca coisa aqui em Niterói, mas quando a gente vem, a gente se deslumbra, né? Eu fiquei apaixonado, o local é lindo, a festa acho que promete. Exatamente, e olha, eu vou contar uma... Aliás, eu não vou contar, eu vou deixar ele mesmo falar sobre essa brilhante carreira. Como tudo começou? Fala pra gente. Então, eu vim por mãos da cantora Elza Soares, trabalhei com a Elza há 30 anos e a Elza me apresentou o mundo artístico, né? E através dela eu conheci duas manequins internacionais chamadas Maria Rosa e Veluma. E Veluma e Maria Rosa. Maria Rosa é fantástica também. E aí eu fui trabalhar dando aula de modelo manequim para as meninas jovens, né? Tanto é que Thaís Araújo é formada por mim. E aí eu via que as mães eram mais interessadas que as filhas. E aí resolvi, então, criar um curso de modelo manequim, que foi o primeiro curso de modelo manequim do Brasil para mulheres da terceira idade, entendeu? Porque eu via que elas tinham vontade, mas não tinha nada específico para elas, né? Oportunidade. Isso foi na década de 90. Comecei em 91. E aí montei isso em 96. Eu fiz o primeiro concurso de beleza para mulheres maduras, fazendo Miss Maturidade. E aí a coisa estourou, teve um boom danado com a mídia, com essa coisa toda. E em 2010, para não ficar de fora, eu vi uma história linda de uma mulher chamada Flúvia Lacerda, que é uma modelo plus size, que é brasileira, que foi descoberta em Nova York. E eu fiquei apaixonado pelaquela história de princesa, né? De Cinderela, né? A gata borralheira, entre aspas, que vira uma Cinderela. E aí resolvi, então, fazer o primeiro concurso
de Miss Plus Size do Brasil, que foi em 2010. E olha o quanto já rendeu, né? Porque as Plus Size estão aí arrasando. E hoje, mais uma vez, porque a gente também tem modelos Plus Size no evento. Então, mais uma vez, agradeço. Mostra elas ali, olha aqui. Que lindas! Olha só! Então, vamos aguardar o resultado. É um prazer e vamos torcer, que vença melhor. E olha só, gente, quem está aqui comigo agora, a Vanessa Scarcella. Nada mais, nada menos do que a modelo Plus Size, região dos Lagos, não é isso? Vanessa, dá uma voltinha! Olha só o modelito de Vanessa, adoro! Me diga uma coisa, hoje, as modelos Plus Size aqui no evento estão tendo uma grande oportunidade. O que você está achando disso? Então, o movimento Plus Size, ele vem crescendo bastante, né, esse segmento, que é bem novo. E para elas é maravilhoso, porque é a chance que mulheres reais têm de se mostrarem, né? Está sendo bem valorizado, graças a Deus. O Oscar abriu a categoria, que eu achei super importante. É maravilhoso, acho que para todo mundo conhecer um pouco das mulheres reais. É verdade. Oscar Dias é o produtor da Beagle. Um beijo, querido Oscar, que hoje está fazendo... O look é da Raquel Barcelos, make e cabelo também. O sapato, Adriana Martins. Arrasou. Um beijo. E o evento continua cheio de gente gostosa, bonita e talentosa. Desse lado eu tenho Kelly Militão. E desse, Breno Santos. Gente, ícone da música popular brasileira. Eu já vou chamar assim, porque eu já estou prevendo coisas boas, né? Também é modelo Plus Size, veio prestigiar o evento. O que você está achando? Eu estou achando tudo muito maravilhoso. Eu não esperava algo tão grandioso assim. Eu estou maravilhada. Que ótimo. É bom, né? Porque a gente está falando o tempo todo que a Beagle é uma produtora que descobre talentos, está cheia de talento, né? Olha só com quem eu falo. Verdade, tem muitos talentos escondidos, principalmente plus size. Então, vai ser show, show de apresentação, show de tudo. Me diz uma coisa, Breno, você já participou de eventos assim? Claro, ele é Mister Rio de Janeiro, mas como jurado, você já participou? É, para mim é a segunda vez como jurado, é realmente uma responsabilidade muito grande, porque você, além de ter que eleger a pessoa para representar e dar continuidade ao evento, você fica aquela, nossa, é muita gente, você tem que ser muito criterioso para você não errar, entendeu? Então o que acontece? É uma responsabilidade muito grande, mas estamos aí, o evento está cheio, a casa está linda, a energia está muito grande e é isso que importa. E o legal é que você já esteve do lado de lá e agora você está aqui vendo. Como é isso, gente? Como é que julga? Fala, mata a curiosidade do nosso espectador. Eu acho que assim, primeiramente, a beleza conta, ela conta, mas não mais que a simpatia. Porque se você for bonito, mas você não for uma pessoa simpática, você perde tudo. Você tem que ser simpático, você tem que estar interagindo com as pessoas, ser aquela pessoa calorosa e passar essa energia para os outros. Quando você consegue fazer isso, aí tá ganho, né? E com esse sorrisão, né? Tá na cara que ele conseguiu. Kelly, e você? Ninguém vai cantar. Então, assim, você vai olhar o quê? Porque você, assim, é top de voz, enfim, de interpretação. Mas e aí, o pessoal quando estiver aqui no desfile, o que você vai olhar que vai te chamar a atenção pro seu julgamento? Olha, eu quero olhar muito a desenvoltura na passarela, a postura, o charme, o sorrisão que tem que ter, mesmo que é difícil, a gente fica nervosa, eu já estive ali também, mas assim, tem que sorrir, tem que relaxar o máximo possível, é isso que eu quero ver nele, muito sorriso. Ai, muitos sorrisos então, vamos seguir com o nosso evento que já tá quase começando, hein gente, até loguinho. Why do I feel lonely inside of a room full of people? And you're not around, I'm not ashamed to say that I am one of these guys who feels lonely at night. Wish you were here, wish you were here with me. You are here with me.
Wish you were here with me. La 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 la. Wish you were here. Wish you were here with me. La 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 la. Wish you were here. Wish you were here. Oh, I wish you were here with me. Yeah.